Vem aqui. Onde você assina? Vladimir. Talvez você não tenha entendido a gravidade da sua situação. Você não tem saída. É só assinar aqui. Com o que eu vou assinar? E a droga da caneta? Eu sei da minha situação, comandante. Eu sei muito bem. Eu sei que vocês fizeram de tudo para deixar minha estadia aqui a mais agradável possível. Sempre me trazem uma coisa boa para comer. Fazendo idiota, senhora! Tem um jeito nesse idiota, soldado. Vladimir, vou lhe dar mais uma chance. Quem sabe podemos ser amigos? Pense na sua família, nos seus filhos, na sua esposa. É só assinar bem aqui. Sai daqui! Sai daqui!